seu Florisvaldo, vamos conversar um pouquinho? Agora tô comendo milho agora, né? Agora tá comendo milho, tá ruim, né? Mas eu queria dar uma volta aí pra mostrar o que que você faz aqui na sua propriedade. Eu já vi que tem muita coisa interessante. Começar pela pimenta do reino, que é uma coisa que o povo nem imagina onde que dá, né? Eu mesmo vim conhecer a pimenta do reino faz poucos dias aqui na Bahia. Foi? Nem sabia que era uma planta que dava trepada assim, né? É. Precisa, muito bom. Precisa arrumar um giralzinho pra ela, né? A gente fica com uma estaca, né? Fica com uma estaca. Aí planta ela na estaca. Aham. Uhum. Aí ela vai subindo e vai amarrando, hein? Sim. Ah, vai, tem que amarrar. Ah, é, vai amarrando. Ela, ela vai não subindo. Trepa por si, não, né? Não, ela vem. Ela vem. Ela vem sozinha, mas se deixar aí com o vento ela cai. Ela cai. Então você, ela vai subindo e vai amarrando. Legal. Aí em cima você faz um. Pega um cara de arame grande, faz um 8. Aí ela anda nesse 8 aí. Aí chega em cima e você prega. Aham. Uhum. Você prega na cabeça da estaca. Prega, ela vai, sobe por cima e ela esgaia. Ela esgaia. Legal. Aí não cai. E esse milho que você tá comendo? É seu? É nosso. É meu. É nosso. Você tava falando que você plantou esse milho fora de época. Qual que é a época de plantar o milho aqui na Bahia? Pois é, os meninos falam que antes de São João, né? Em março pra dar em São João. É, pra dar no São João, né? Isso. E esse aí você plantou quando? Ah, eu compro desde depois de São Pedro. Você plantou depois de São Pedro? Eu pensei que não dá agora, mas depois a gente come ele. Mas você tá deu e come, tá comendo, né? Vamos, comendo ele, tá aí, a rocinha. A rocinha, quantos que área que você plantou, mais ou menos, quantos pés? Ah, nós plantamos aí um meio litro, só um pouquinho. Meio litro. Só pra tomar, comer mesmo. Mas aí, é só pra comer? É. Não vai fazer uma canjica? Uma canjiquinha, vai fazer uma canjiquinha pra nós. Pamonha também? Uma pamonha. E o que sobrar, você dá pras galinhas comer? Dá pras galinhas, né? Quer dizer, se as maritacas não pegar antes, isso, né? É. Eu botei o Justo aí pra ver se Tá com as maritacas e não pegou nenhum ainda. Mas o Justo é feio o suficiente? Mas eu tô preocupado é com esse daqui, entendeu? A preocupação minha agora é esse. É esse aí, né? Aqui as maritacas não vai dar conta, você pode ter certeza, que eu vou dar jeito nela. Ô Gilson, te chamar de feio, porque esse pantalho é feio. Ah, rapaz. Pai. Não, mas se feio for comer essa flor de mim, eu quero ser feio o resto da vida. Pra nós. Então vamos na roça. Vamos andar na sua rocinha? Bora. Que área que você tem aqui, ô Florisvaldo? Rapaz, a área aqui eu plantei 1.300 pés. Não, a área que você tem de terra não, aqui. Não, eu não medi. Você não mediu? Não, não medi. Ó, gente, esse é o baiano. Quanto tem de terra? Não sei, não medi. Não medi. Tem o suficiente, né? Já tá porque bom. É de herança, né? Então. Herança. É, aí, é de herdeiro, não, só eu tirei uma partezinha ali que cerquei pra plantar, fazer um plantio pra mim. Eu nem sei quantos hectares dá. Entendi, assim, tá. Né? E o que, que você planta nessa área aqui? Além da pimenta do reino, né? Tem um cacauzinho ali, tem uma represa lá embaixo, tem uns peixinhos pra nós comer. Ah, tem uma represa ali também? Tem uma represinha ali. E o milho, a gente planta uma melancia, só que nessa época não dá, né? É na época do quê? Do verão? Que é no verão, é. No é. Mas então a melancia não precisa de muita chuva. Não, a chuva dela é pouca, né? É mais o calor, né, que ela precisa. Aqui, então, né? Mas lá pra outra região o cara planta direto, né? Sei. Planta direto. E você tem pedaço de manga aqui também, não? Assim, é pasto, aqui, pasto? Tem aqui na frente aqui. Mas você tem as vaquinhas? Não, tem meu cunhado que tem as vaquinhas, eu não quis. Aí ele que usa? Ele que usa. Legal. Eu não quis investir em gado ainda não, deixei quieto. É. Depois a gente investe, né? Tá certo. Mas o Florisvaldo, você é aposentado já, não? Não. Não? Não, que? Quer aposentar ainda. É, falta muito? Falta. Eu tô com 53 anos. 53? É, não falta um trem, vaga. Você nasceu onde? Aqui? Aqui. Nessa região mesmo, né? Um tipo de seguro. Porto Seguro. É. Então, e qual que é o seu trabalho hoje, então? Hoje eu só faço trabalho pra mim mesmo aqui na roça, eu e minha véia. Nós dois. É a pimenta? É. Na pimenta tem um barzinho ali no final de semana. Tem uma, tem um barzinho. Quer tomar um ali, né? Tá. É, quiser tomar um ali, não vai. Não. Eu tenho que trazer, desculpa. Tem um jurubebazinho ali boa pra... Eu tô trabalhando, pra rapaz. Forte. Não, forte eu já tô, que eu tomei... O que que eu tomei hoje que me deixou forte ali? Eu não me lembro. Teve um negócio que era pra deixar forte, né? Ah, é, um Nescau. Ah, era o cacau, né? O cacau, é. Legal. Mas então, o seu trabalho é esse. É. Assim, a renda maior é da pimenta ou é da pinga? É, por causa da renda maior, né? A da pimenta? É, a pimenta dá maior. E a rendinha boa dá pra gente. E o comprador paga melhor, né? É, o comprador paga melhor, né? Uhum. Aqui é pouco, né? Só pra consumo, mas dá pra viver devagarinho. Mas aí você tem que levar essa pimenta pra outro lugar? Ou você... Não, por enquanto o rapaz vem apanhar aqui. Vem apanhar aqui. É.
Você falou que tá pagando R$6 o quilo. O quilo? Mas que já teve quase 40. Já, teve 39. 39. Aí hoje ela caiu e dá uns R$6. Quando você plantou, tava 39. Eu plantei, tava 39. É sempre assim, né? O cara que planta na época que tá o preço alto e na hora que vai vender... Aí cai, todo mundo planta, todo né? Todo mundo planta. Mas sumiu devagarzinho, a gente vai, né? Uhum. Vai. Isso com pouco, com Deus é muito, né? Pois com é. Deus, sem Deus é nada. É isso aí. Então, o que Deus dá pra gente, dá pra gente viver tranquilo. Vamos lá, graças pimenta? Graças a Deus, tá? Bora. Vamos lá. Tá bem. Essa casa foi você que construiu ou não? Foi. Construí. Tinha nada aqui? Tinha nada. Isso aqui era tudo... Tudo macega ou não brava. Macega. Macega. Quando você fala macega, que é... É capoeirão. Capoeirão. Isso, capoeirão. Que não... Que tem feito tudo o que fiz. Mas e o pedreiro? Você pagou ou... O pedreiro é meu cunhado. Seu paguei. Cunhado. Paguei pra ele fazer. Pagou pra ele fazer. Foi, paguei. Aí o restante eu fui fazendo. Tem que pagar tudo... Fazendo aos poucos. Né? Ô rapaz, aí, olha, vamos, já que nós estamos aqui, né? Isso aqui é o lugar que você deixa para secar a pimenta. Isso aqui é o lugar que eu deixo para secar a pimenta. Aí. Então você já abriu para ela tomar um sol, é isso? Foi, para tomar um sol. Abriu e vai tomar um solzinho. Ela é imóvel, ela vai, você puxa e ela volta. Ah, eu gostei. Se der uma movida nesse telhado, eu achei bonita. Mostra pro povo como que é. É, você vai empurrando, ó. Ó. Legal. Você que bolou isso aí, não? Foi. Eu mesmo fiz. Aí é um pouquinho que tem ali. Aí parou, abriu. Abriu tudo. Isso. Aí a pimenta seca. Seca. O que que tem umas rodando aqui embaixo? O que, que é? O rolimã? Tem a rolimã aqui embaixo. Aqui. Tem o um rolimã aqui. Embaixo. Ó. A rolimã aqui. Aí correu que vem a chuva. Você, é, mãe, eu, bora. Isso, não molha mais. Que aí eu não, ó. Legal. Levinha, tá vendo? Agora, tem várias etapas de pimenta ali. Tem umas verdes e outras secas. Tem, não tem. Tem problema não, tem misturar. Não. Tem não. Você vai esperar tá. A que tá verde ficar mais seca. Isso. E aí ela junta com a outra. É, a gente desbuia, né? Descaroça aqui, ó. Descaroça? É. Ah, você tem que tirar desse pauzinho. É, aqui, ó. Tira não, mas aqui. Quem faz isso é você ou é a máquina? É a máquina que faz. E nós fazíamos na mão. Vocês faziam na mão, ó. É, e hoje nós já faz na máquina. Faz na máquina. Né? Ó. Então, ô Floresvaldo, essa coisa da pimenta não tinha quando você era criança? Tinha? Não. É, coisa não mais tinha. Recente que chegou. Certo. Eu nem conhecia. Uhum. Eu nem conhecia. Aí eu sempre fui. A gente foi negociando, sabia, pimenta do reino. Eu só conhecia quando eu ia no mercado e comprava comer, né? Quando você comprava, é. Né? Aí depois que a gente veio conhecer a pimenta. Aí eu não ia plantar ela. Chegou uns amigos meus lá de Anápolis e falou que era bom, né? E o preço estava bom. Falou, planta e tal, que você não vai. Você é, vai mas se dar o bem. Preço varia, né? Ele pode é. Voltar a ficar bom. Exatamente. De novo, é. Aí falou que tava. É, o preço tá bom, tá? Foi até R$39 na época. Aí nós todo mundo plantou, mas tem muita gente que plantou, ela caiu um pouco. Caiu um pouco. Né? Faz quantos anos que começou essa moda da pimenta aqui? Ah, não, tem muito tempo. O quê? Uns 10 anos? Tem, uns 10 anos. 10 anos, mais ou menos? Mais ou menos. E os seus pés, tem quantos tempo? Aqui tem 2 anos e meio, já tem 3 anos, a rocinha. Mas então há 3 anos tava 39 o quilo? Tava. Quando eu comecei a plantar ela, o preço tava legal. Ah, mas vai voltar. É, tomara, né? Volta, volta tomara. Sim. E aí a gente não, né? Voltar eu planto mais um pouquinho, mas eu vou deixar nesse tá aí, né? Esse preço. Vamos chegar pertinho dos pés lá pra que a gente poder sentir o que, que vai, é um pé de pimenta. Tirar uma foto do pé de pimenta aqui, tirar uma foto. Olha o pezinho, olha. Ela é até muito bonita, legal. Né? É. É uma planta que podia ser até ornamental. Uhum. Ela vai ficar colorida depois? Vai, ela fica. Umas amarela. Fica amarela. E outras... Agora esse dia tá verde, tá amarelinho, se eu levo aqui, eu colhi. Mas que hora que é hora de colher? Quando tá amarelo mesmo? Tá amarelo. Que amarelo que é hora de comer. Tem um cachinho maduro ali no chão. Aqui tem algum maduro? Tem um, já caiu. Já. Ah, tá aqui no chão, né? Esse. Esse aí é o maduro. Esse é o maduro. Tá maduro. Esse aí eu sei. E aquilo ali é a formiga no pé. Puta! Uma formiguinha pra despertar pra ele ficar. Ele não tava bolindo com a formiga? A formiga não tá se vingando, né? A formiga me persegue. Aí eu também, ó. Esse é o ponto de esse aqui tá colher. O ponto de colher. Tá certo. Essas mudas que você arrumou aqui, ô Floresvaldo, onde você arrumou essas mudas aí? Eu comprei ali pé de Onápolis, num rapaz que tem, vende ali. Vende mas muda. É muda. Cronada. É clonada. Clonada. É, essa é clonada. Clonada. É. É a demora... Bragantina essa aqui. Argentina? É a Bragantina. Ah, Bragantina. É, Bragantina. E o que, tem... que você precisa? Aqui, a terra aqui eu não sei. Você fez análise de solo para saber o que tem solo aqui, não? Quando o menino fez o planta o mamão, que aqui era roda de mamão. Uh-huh. Aí ele fez.
Aí jogou calcário e tal, e ficou... Ah, então tem calcário nessa terra. Aí ele jogou um calcário nela, né, de primeiro, logo comprando um mamão. Aí ele tirou a de mamão, mas eu cerquei ali, e plantei destaque e plantei a pimenta. Mas peraí, você fez a cova e não botou nada na cova? Botei o esterco de gado. Esterco de gado misturado com terra. É, com terra. Esterco curtido. Isso, exatamente. Você fez uma cova mais ou menos o quê? De 30 por 30, 30 por 30. 30. É, covinha assim mais ou menos. E jogou adubo orgânico e aí planta. Você não usou adubo químico? Não. Nada? Não. Aí a gente joga, eu bato um foliar agora. De vez em quando eu jogo um foliar e tal. Peraí, mas esse foliar é aquele que você me mostrou? Orgânico ali. É. Como é que é esse adubo foliar? Esse ali é o xixi de vaca. Xixi de vaca, qual que é o processo? Você deixa, você colhe o xixi no, quando o vaqueiro tá no tirando leite, com a latinha, mas me enchendo. E quando encheu a vasilha, depois de uns 90 dias que tiver dentro da vasilha, aí você começa a usar ela. Mas peraí, você não tem que misturar com água? É, aí você tira 2 litros de água. Não, 2 litros de xixi. 2 litros de xixi e 20 litros de água. 20 litros de água. É. Primeiro ele fermenta 2-3 meses puro. Isso, 2-3 meses puro. Depois para aplicar é que você coloca ele exatamente diluído, né? É. Aí fica verdinho assim. Aí. Cara, mas aí aonde você aprendeu isso aí? Eu tava sempre, eu gosto de assistir o Globo Rural. Uh-huh. E aí o rapaz do Globo Rural me tá explicando, né? Eu fui, eu vou experimentar pra ver. Uh-huh. Aí eu experimentei. Aí tem um amigo meu em Itabela também que tem uma fazenda, que tem um sítio dele lá, que tem um... uns pés de pimenta, falou que o adubo dele é isso aí. É isso aí. Só usa isso aí. É na roda de café dele, é na roça de pimenta. Uhum. Aí pode usar, eu fui e fiz o teste. E deu usei, certo? Usei, deu certinho. Aí só usa isso aí. Quantos pés mais ou menos você tem plantado aqui? Eu tenho aqui 1.300 e pouco, 30, parece. Então, 1.300 é um investimentozinho, né? É, não é pouco. Não. Eu não sei quanto custa uma muda, mas assim, pra você plantar sem saber se vai dar certo, você confiou muito, né? Foi. Ela hoje tá 1,50, 2,50 muda. 2,50 muda. 2,50. Você comprar a muda dela pequenininha. Aham. Uhum. É, dá 2,50. Tá. Você comprar 1.000 muda aí, dá retorno de... R$2.500, né? R$2.500. Tá, e agora você plantou mais um pouco. É, o mascarte, esse negócio é a estaca, né? Ah, você teve que botar estaca de cimento. É, não. É estaca de madeira. Ah, de madeira? É, ali tem uma lá, vamos aqui lá. Você tem que ser de madeira nativa. Por quê? Aqui. Por que tem que ser de madeira nativa? Porque de eucalipto não é bom. Por causa do remédio. Ah, porque é tratado o morão de eucalipto. É, então, o que acontece? Ela vai subindo aqui, esse negocinho dela aqui, ó, segura na madeira. Aí a madeira do eucalipto tem um remédio. Do remédio ela chupa, aí arruina a pimenta. Arruina a pimenta. Arruina a pimenta. Ela começa a ficar amarela, não bota. E aí vai, demora, não desanda. Não tem jeito. Alguém já te falou antes de você fazer. Eu já fui nas roças, na fazenda, já vi. É, porque você teve que assuntar antes, né? Aí eu fui comprar essa madeira velha de cerca velha. Uh-huh. E aí, finquei e pronto. Acabou o papel. Entendi. É, agora, a madeira é essa. Como que você limpa assim? Porque eu tô vendo que tem um matinho aqui, né? Não, esse matinho sempre a gente tem que... É bom deixar. É bom deixar. Aí eu roço com a roçadeira. Você roça com a roçadeira... É, quando ela tá nessa altura, começa a passar a roçadeira daqui a pouco. Tá, aí... mas você não roça rente no chão. Você deixa um pouquinho alto. Ah, um pouquinho alto. É. Pra poder ficar uma matéria em cima pra proteger o solo. Ó, ó. É, o solo tá úmido, né? Ó, tá úmido, tá vendo? Tá chovendo, mas se tivesse... O sol quente, não tava desse jeito. Uhum. A terra tava seca. Sei. E esse aqui tá morrendo, vendo? Ó. Ótimo. Tá vendo? Ótimo, não. É, e tá aí no, que a raiz dela vem de lá por aqui tudo. Ah, ela anda. Você tava me falando que a raiz é superficial, né? Ela vem daqui pra cá, aqui. Isso aqui é olha, tá vendo? Ó. Molhadinho. Tá, e você tá colocou isso aí, é o da própria. Da própria pimenta. A galinha da exatamente. Do cachinho, do né? Do cachinho que eu jogo aí. Tá vendo? Olha, molhadinho. Não, tá lindo. Tá ótimo. Viu isso? Agora, esses momentos. Você tem uma... Muito bom. Uma irrigação aqui, né? Tem irrigaçãozinha. Como é que você chama essa irrigação aqui? Essa aqui é o mico. É o gotejo. Ah, gotejo, tem ali, né? Tem, olha lá o bichinho lá. Tá o bichinho lá, não sei se você tá aqui. Deixa eu deixar ele paradinho. Aí. Exato. Ali é o biquinho que sai a água. Isso, é o biquinho que sai a água aí. E você... Molha bom. Por exemplo, hoje é um dia que já está úmida a terra, você precisa irrigar? Não, aí eu não preciso. Não? É que ela não gosta de muita água também, né? Não precisa muita água. Ela é 1 litro de água, 1,5 litro por dia. Não precisa mais. O pessoal fala, vou irrigar o dia todo. Não, ela vai poder ser raiz.
Tá. Ela não gosta, só gosta de pouca água. E você fez estudo de clima, assim? Porque como que você descobriu que aqui era o bom clima para ela? Não, rapaz, eu no lugar que eu vi os outros plantando, o senhor eu pensei, a minha terra lá também dá, porque a terra lá é boa, é preta, eu vou plantar. Aham. Uhum. Aí eu experimentei e plantei. Você sabe de onde veio isso, não, a pimenta? Não sei. Não sabe. Eu não sei nem onde veio. Não sabe de onde veio. Não sei mesmo. Agora, você tava me falando que ela não se segura sozinha no pau. Não. É. Como é que faz pra ela aqui, grudar no pau? O oito, tá vendo? Em cima. Ah, esse que é o oito que você aqui, faz? Ó. Pega o arame parpado. Ah, com arame parpado. Isso, e prega com, faz um oito e prega na cabeça e destaca com grampo. Uh-huh. Aí ela chega aqui, ó, tá vendo? Tô vendo. Ó, ela sai em cima aqui, desce a galinha pra baixo, ela não cai. Fica agarrada aqui. E você tem que podar ela de vez em quando, não? De vez em quando tem que dar uma podada. Quando ela cai muito? É, quando ela sai um cipó, aqui não tem um cipó. Quando ela dá um cipózão grande, tira isso, aí você chega no cipó e quebra. Dá uma quebrada. Isso, tá jogando. E como é que ela trepou aqui? Você amarrou ela em algum aqui, ponto, tá não? Tá amarrada aqui. Ah, tá amarrada. Você amarrou com fio de nylon. Isso aí, tá amarrada. Ah, chega uma altura, você amarra. É, amarra. Aí quando ela tiver negociado, você tira, ó. É, porque ela já grossou, agora já não grossou, precisa mais, não né? Precisa mais. Senão você vai até enforcar ela, isso, né? Isso, aí, já tirou. Que beleza. A gente compra isso aqui e já negócio, né? Você já se informou quantos anos é que dura um pé de pimenta produzindo? Ó, ele, segundo o rapaz que eu comprei lá na mão dele, ele falou que é 15 anos. 15 anos? 15 anos colhendo. Mas você não sabe, né? Eu não sei, né? Quem vendeu que te falou, né? Quem vendeu que falou, mas é... Tomara que seja. Tomara que seja. Legal. Então aí a gente falou, 15 anos tá bom demais. Já plantando, já ficar 15 anos, vixi, não precisa melhor, né? E, então, aí você secou, depois você vai, não, você tem um lugar que separa a galinha do fruto, tem, né? Tem a batedeira ali. Batedeira que se chama. É, que antes vocês faziam na mão. Na mão. Pegava os carocinhos e tirava. Tá. Né? Esbulhava na mão. Uh-huh. Aí eu falei, mulher, a gente tem que caçar um jeito melhor, porque não tá aguentando mais não. Aí fui na nave, comprei ela. E depois da batedeira, você tem que cessar ainda. Tem que cessar ainda. Tem que cessar. E você tá querendo comprar uma máquina Outra máquina pra poder cessar. É que nós estamos acessando na peneira, né? Na peneira, na peneira. E aí é cansativo, né? Aí você coloca naqueles sacos que está dentro ali do depósito e alguém vem buscar. Vem buscar. Ele pesa na balança antes pesa, de levar? Pesa, dá uns de retorno de 30, de 45 quilos. 45 quilos cada 50, saco. 50 sacos, 50 quilos cada saco. Quando junta, que quantidade que ele vem buscar aqui, mais ou menos? Ah, o que tiver. Ah, o que tiver? É, o que tiver. 1.000, mas 500. Então isso aí vende bem, né? Vende. Sabe, o negócio de pimenta do reino é uma coisa que vende bem. Também mil, você vê em todos os restaurantes que você vai tem tem um negocinho tem de venda do reino, né? Supermercado sempre vende. A turma gosta demais e ela carrega bem aí. É. Tá vendo? Olha como é que tá. E eu já colhi. Escuta, e ela tá carregada. Não sei se você sabe aquela história que o pessoal fala, que hemorroide e pimenta do reino não combina. Não combina. Você já ouviu falar isso? Eu ouvi falar, mas será que é? Eu sei que a hemorroide prejudica muito, o cara não tá, assim, assento quente. Sei. O cara dirigir muito tempo. Andar muito dirigindo, cavalo. Tá muito a cavalo. É. Sei lá, quente que dá, mas... Quer dizer, então você já respondeu a pergunta, você também não sabe se faz mal ou não. Não faz mal. Gente, deixa eu dar uma subida aqui pra mostrar pra vocês o tamanho da roça, aqui. É muito difícil no alto, assim, sem pegar por cima assim, né? É, essa hora que o povo fala, Chico, por que você não arruma um drone? Eu falo assim, porque é muito caro, não quero saber de drone. É muito claro, não dá pra arrumar um drone, então muito aí caro. Sobe em cima de um negócio, vou filmar por cima. É, se der eu subo, se não der vocês imaginam quanto der, 1.000 e poucos pés, você imagina que área que dá né? Dá pra tirar assim por cima, né? É, dá pra tirar uma área aqui, quanto que tem mais isso, ou menos. Isso, aí pra... Aqui. Olha, gente, tem bastante, viu? Eu vou falar pra vocês, não é pouco pra cuidar disso aqui. É. Antes da pimenta, porque faz 3 anos que você está com a pimenta, o que você fazia? Ah, eu mexia com cerca. Eu fazia muita cerca. Você fazia cerca para os outros? Era, cerca para os outros. Você cobrava por dia ou por metro? Eu cobrava por metro. Metro linear. Eu cobrava. Não, cinco... se tivesse 3 fios é uma coisa, se tivesse 4 fios era não, outra. Não, eu cobrava por metro assim. Não, mas se fosse uma cerca com 5 fios? Não, é o mesmo preço. Meu, mas você ia ter mais trabalho do que uma com 3 fios, por exemplo. É, mas aí é a mesma coisa. É a mesma coisa? É a mesma coisa. Pode ser com 3, pode ser com 5, a mesma coisa. Que é o padrão dela é alto com 1,70, né? Uhum. 1,60 de altura, aí é a mesma coisinha. Aí você fincava os morão, esticava o arame. Esticava o arame. Você fazia com uma equipe isso? Eu fazia, eu tenho as máquinas ali. Eu tenho um motorzinho. Um trado. Ah, um motor, um trado de motor. Isso, de solo, furar. Ah. É porque não tá aqui, lá é o Navo. E tem as cavadeiras, e eu fiz a cerca ali, ó. Aham. Uhum. Até lá embaixo. Cava 2 metros de fundura. Um morão de 3,5. O quê? 2 metros?
Mas pra que era esse morão? Pra elefante, cara? É pra poder puxar, fazer os morões de cabeceira. Não, eu vou falar pra você, eu já fiz cerca, eu já vi no estado de São Paulo, ninguém faz cerca não com faz. Dois metros. Mas fica mole o arame, o boi bate, vai embora. E a que eu faço, o boi bate e cai de costas. É 15 anos igual a pimenta que eu dou a garantia. E, mas é com aqueles eucalipto tratado, eucalipto então. Eucalipto tratado. É, porque senão não adianta, né? É, eucalipto tratado. Aí eu enjoei, não achei ninguém que trabalhe mais eu, e eu sozinho, é vai, depois eu parei pra lá, eu pensava, vou largar, vou fazer um prontinho pra mim. Resolveu mexer com a pimenta. Aí resolvi mexer na roça. Aí, e a dona Edilene, como é que é? Helenita, ela ajuda? Ajuda. Ajuda. Ali é meu braço de direito, onde eu vou, ela tá mais. Que legal, que legal. É, eu pego mais elas sozinho e Deus aí. Ô Floresvaldo, você, qual que é o seu nome completo? Quer jogar em algum lugar isso aí? Eu. Vai lá, já, mas não vou perder, né? É, não perder, né? Claro. É. Pode perder. É. Quer ir na sombra aqui? Não, tá ótimo. Não, se quiser ficar no sol, pra mim é até mais bonito. É. Você tem que dar uma espalhada nela, né? É, dá uma espalhadinha nela. Mas tá na hora de eu bater daqui, da manhã eu vou bater ela. Bater? Ah, lá na máquina, é, né? É, eu vou botar na máquina ali, rapidinho. Eu ia te perguntar o teu nome completo, como que é? Floresvaldo Alves Tarléu. Alves? Tarléu. Tarléu. Isso. O Floresvaldo nasceu aqui em Porto Seguro? Em Porto Seguro. Nasceu na roça ou na cidade? Na roça. Na roça, de na parteira? Roça. É, de parteira. A idade que você tem? Tô com 54. 54, você falou, né? É. A data de nascimento era 18? Hein? Dia 2 de abril. 2 de abril. Isso. Ô Floresvaldo, como que o pai e a mãe trabalhavam do que aqui? Mexendo na roça também. Na roça? Tinha gado, tinha uma fazendinha de muito gado. Aí. De gado, tirava leite? Tirava leite. Tinha só quase 400 arreis. 400? É. Nossa, mas é tirava muita. Tirava porco, tirava galinha. Oh, posso falar que eles eram bem de vida? É. Era. Aí depois eles venderam, foram embora e eu fiquei, não quis ir embora não. Eles foram embora? Foram. Eu mudou pra Itabela, ficou pra lá e eu fiquei aqui. Eles ficaram lá e tal, foi, eles morreram e... Você resolveu ficar? Eu fiquei, eu não vou não, fica, quiser ir, vai, eu não fui. E a casa de vocês era que jeito? Nossa casa aqui na roça era de taipa. Era de taipa? É. Coberta de? De madeira de... Taubilha. Taubilha. A gente tava conversando, era de aderno. De aderno e paraju. Paraju. É. Tinha mais alguma que você falou, não e me lembro. Bicuíba. Mucuíba? Bicuíba. Bicuíba. É, Bicuíba. Então, você tava me contando que você tem ainda um facão. Tem, tá ali em casa. Que eu achei uma coisa muito interessante, né? O que facão. Uma região dessa aqui... Papocatelha, né? Fazer que era papocatelha, mas então, mas não era todo mundo que tinha, então... É. O facão era emprestado para quem tava precisando usar. É, a gente tem ele, até hoje eu tenho. Aí que na época, hoje o pessoal não procura mais, mas na época todo mundo precisava do facão porque não tinha uma cobertura de ternite. Não sabia nem o que era isso aqui, não tinha. Telha de barro também não tinha? Não tinha. Então ou cobria de taubilha ou de palha? Ou de palha. É. Que tinha... Aí a palha, quem sabe botar ela... Usava. Usava. Quem não sabe... A chuva batia em cima, saia embaixo. Eu pocava a taubinha para cobrir a casa. A taubinha era mais garantida. É, né? Mais garantida, que é muitos anos que fica, né? Então, não acaba mais eu tava falando com o seu Geraldo, ele me disse que é coisa de 20, 30 anos que fica. É, os 50, né? Que aí não 50? Acaba, não acaba. Ó, na cabeça da gente que vem da cidade que não sabe, parece que vai uma madeira... 3 dias. Não, 3 dias não, 3 anos, eu ia falar, né? Não, mas não é muito mais. É, vai dar madeira boa, que nem ela empena, essa madeira não empena. Sei, o aderno não empena. Não, é madeira para toda a vida. Aí. E quando resseca a madeira, também não dá fresta? Não. Não. Não poca, não dá fresta. Não dá fresta. Não, não dá. E como é que vocês pregavam? Com prego? É com prego. Mas comprava os preguinhos e batia. Tá, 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 martelinho. Mas tinha que ter um caibro aparelhado ou era roliço o caibro? Ali já fazia, pocava aquela biriba. Tirava a ficha de biriba, a lata biriba, fazia tipo um negócio ali e pregava em cima e botava ela na biriba. Então, mas era a biriba rachada no meio. Rachada no meio. Porque daí ficava uma costura assim. Ficava uma superfície mais plana. É, fazia. Olha só. Que é tipo a regra, né? É. Assim. Então, a gente pegava com a biriba. Não tinha serraria na época. Você chegou a fazer isso não? Fiz. É? Eu por causa de tirar, mas tirei muito. De machado. É? De machado. Dá muito trabalho isso? Não. A pessoa dá pra saber. Mas saber é rapidinho, né? Tem que trabalhar de dois, não? É, dois, é um sozinho, às vezes tira. É. Olha só. É rápido. Às vezes até um sozinho é melhor de viagem que de dois. Então, quando você era criança, o que vocês faziam pra ajudar o pai? Ah, nós trabalhávamos na roça.
Você lembra com que idade você foi ajudar, não? Ah, uns... De 8 anos eu já ajudava meu pai muito. Oito anos. Acabei na roça demais. Que foi o primeiro serviço que você fez, você lembra? O primeiro serviço que eu fiz é mexer com gado. Ajudar ele a mexer na... Tinha que pegar vaca no pasto? Pegar vaca no pasto, montar num cavalinho que ele tinha e rodar os bezerros. Uhum. Pra aprender todo de tarde, era meu serviço. Depois amarrar o bezerro? É, no outro dia tirar o leite. Aí aprendi a tirar leite. Aprendeu a tirar? Aprendi a tirar. O que, que vocês faziam com o leite? Entregava? Aí a gente dava um pouco pra tomar. Peraí. A gente dava, não... não... Mas peraí, 400 aí... cabeças tinha que ter um pouco mais ou menos de leite, né? É, mas a gente tinha negócio era mais macho. 10 a 12 vacas, né? Não, mas mesmo tirar, assim, 10 ou 12 vacas... Ah, vocês usavam pra tomar também, né? Café, e o vizinho aqui, a vizinhança, precisava, a gente dava. Fazia queijo, não? Não vendia. Fazia um queijinho, mas não... Uma manteiga fazia também, não? É. Criava muito porco, jogava os porcos, né? O soro, os porcos. Ah, engordava o porco, né? É, engordava o porco. Aí... E esse porco era preso, não? É solto. Era solto? Solto, aí a garnel aí. Não tinha problema. Mas ele, por exemplo, vocês não tinham alguma rocinha, de um capineira, plantação de abóbora... Era longe, os porcos não iam. Ah, os porcos não iam? Não ia, porque os porcos iam mais do rio, a gente plantava em cima, né? Ah, vocês plantavam em cima. É, aí os porcos não iam lá, né? Tá. A gente só fazia, recolher os porcos de tarde, prendia. Ah, tinha que prender por causa de bicho, né? É, todo dia de tarde prendia ele. Por causa de bicho ou por causa de roubarem? É, porque ele não ia para outro bicho, não fugir. Acostumar ali, né? Pra acostumar ali. É, acostumar. E a gente prendia, no dia dava comida a ele e soltava. Aham. Uhum. No outro dia, umas 9, 10 horas, soltava ele. Ô, Florisvaldo, banheiro vocês tinham? O banheiro não tinha. Não? Não, não era no mato? No mato. Tudo fazia no mato. Banho? É. O banho é dar uma banho na caneca ou na bica. De água, lá temperatura na bica. Ambiente, assim? Ambiente. Não esquentava a água? Não, só se for no caldeirão, né? Mas precisava esquentar? E quem queria esquentava. Botava lá em hora dessa hora, tava botando água no fogo pra tomar banho. Pra tomar banho. Eu não gostei, nunca gostei disso. De água quente? O negócio é água fria. Água fria. Água fria. Só tomava banho de água fria. Até hoje eu tomo banho só de água fria. 5 horas da manhã eu tô ali no banheiro tomando banho. 5 horas? 5 horas. Você acorda, já vai tomar banho? 5 horas, todas 5 horas eu tomo banho. E os caras falam assim, ah, você é mentiroso. Então vai lá em casa que você vê como é que eu tomo banho. Mas 5 horas da manhã tomar um banho frio, você acorda de verdade, né? Acorda muito mesmo. Bom, muito bom. É, porque... Não joga água quente. Fria quando o cara tá dormindo, né? fica tremendo. E eu todo dia, bora, vai tomar banho de água fria ali. É. A mulher, ah, tá... Não, eu tomo banho de água fria. Olha e só. Estou tranquilo, não sinto nada, graças a Deus. Mas é bom para a saúde. Bom, muito eu vi bom. Você comendo pimenta na hora do almoço. É, também. Pimentinha ali, aquele é pé saudável, ali, cara, né? Saudável comer pimenta. Muito bom, muito bom. O sabão que eu usava quando você era criança? O sabão, nós usava aquele sabão de soldado, já viu? Uma folha. Aqui não tem ele. Mas não era a fruta que, do sabão de soldado que usa? Não, ele é um cipó, ele dá uma frutinha. Dá. Mas ele é um. Tirava, ia no lado, tirava ela. Acabava esfregava e passava no corpo. Não é a raiz, não é a raiz do... Não, é a folha. A folha? É a folha. Então esse eu não conheço que você está falando. É aqui o que não tem, senão eu vou te mostrar aqui. A folha, ela escuma. E aí você depois jogava água, era o sabão que usava primeiro. Não tem sabão químico que a gente usava. Não tinha? Não tinha. Porque eu já vi assim, aquelas bolinhas, que é uma árvore de rua. De rua, é. Cipó. Não é cipó não, não é outro não. E essa eu já vi que ele dá espuma também. E tem um outro que eu fui lá pro lado de Caraíva, que eles falam que é uma raiz. Não sei se é patiri, pariri. Ah, tem o pariri. Pariri. O pariri. E o pariri não escuma. Não escuma? Esse não escuma. E escuma o outro, que é esse. Esse que você falou, sabão de soldado. Isso. Já tu não fala que sabão de soldado tomava banho no mato. Esse é o sabão que nós usávamos de primeiro. Mas a mãe lavava roupa com o quê? A mãe lavava roupa com ele. Com ele? É. Pegava ele, pegava e estregava em cima e ele escumava. Olha, gente, então aí, sabão é uma coisa que não dá pra achar na natureza. Não tinha sabão. Que bacana, viu, cara? É, muito bom. Comida que vocês comiam, o que que era? Ah, a gente comia peixe, que tinha de muito peixe. Peixe de rio. Peixe do rio, a gente pegava, né? Comia muito peixe. Vocês caçavam? Pegava um porco, matava porco, né? Uhum. Comia, né? Galinha tinha muito no terreiro. Mas quando assim... matava um bichinho lá no mato, comia também. Pois é, mas a minha pergunta é assim, café da manhã, não tinha pão, né? O café da manhã é banana. Banana. Banana da terra. Banana da terra. É. Frita, cozida. Frita, cozida, com toicinho de porco, de carne. Já jogava um toicinho. Leite. Leite. Eu fui criado com leite de gado e carne de sol dentro do leite. Cozinhava tudo junto e tomava café da manhã. Café da manhã era isso. Era isso, e nós ia pra roça.
Mas eu... levava comida para a roça? Não. Não? Lá meu pai, nós ia de manhã cedo e só voltava de tarde. E não comia? Não, lá fazendo fogo e queimando aqueles pau, arrancava o empim, botava a rede de empim dentro do fogo, assava. Então vocês comiam isso? Aí nós comíamos isso lá. Bebia água e comia aquele empim assado. Sem tempero, sem nada? Sem nada. Sem nada. Tava falando com o seu Geraldo, disse que eles comiam de primeiro, comia sem sal. Sem sal. Vocês comiam também sem sal? Comia sem sal. Não tinha sal? Não tinha sal. Eu uma época ali, nós comemos banana verde no lugar da carne, que não tinha carne. É por isso que eu falo, hoje tá bom, agora de primeira é mais complicado, né? A gente comia a banana verde, cansei de comer banana verde. Você fazendo um trabalho no outro dia, dá trabalho. Comia a casca, cozinhava a casca, eu sei, mas... Cozinhava com casca, né, banana. Mas tirava só de dentro. Tirava só de dentro. E aí botava o quê? Uma gordurinha? Que nada, era seca. Não tinha nem gordura. Cortava aí e comia assim mesmo. Parece uma batata, né? É, batata. Assim. Aqui tava travando, apertando. Aí, aqui não é bom, não. Mas peraí, vamos dizer, vocês tinham 400 cabeças. Tinha. Tinha porco, tinha galinha. Isso, por que tinha que comer banana verde? Sim, mas eu, na época os velhos não queriam matar um bicho pra comer porque... Já sabia que daqui a pouco ia produzir outra coisa? Não, vamos deixar aí, vamos aguentando. Aí vamos na aguentando. Última hora matar um negócio pra gente comer. Aí, quando não tava dando mais? Não tava dando mais, mas dá. Mas rapaz, vou passar fome? Não pode passar fome. Aí olha. É difícil, né? Então a gente tem que correr fora, né? Tá. Então, você tinha, você era criança, né? Você via essa situação da banana verde, no caso. É. O que você imaginava da sua vida? Você queria ir para outro lugar para trabalhar, para ganhar? Não, foi assim, uma hora é igual a pimenta, uma hora vai melhorar, né? Esperar que uma hora melhora, né? E se eu crescendo, eu trabalho, a gente faz tudo, né? Mas, a gente já muda o esquema, né? Mas trabalha onde? Aqui, ou na cidade? Não. Você não pensava de sair para a cidade? Na cidade, eu não pensava de sair para a cidade. Não. Eu saí muito para a cidade trabalhar, mas não compensa. Não compensa. Na época, tirar madeira, eu trabalhei muito tirando madeira, derrubando com motosserra. É puxando cabo de argerico, carregando caminhão, batendo catraca, levando tora pra rua. Aí depois aquilo foi acabando, falei assim, não dá certo, que a gente só vai se acabando de peso e tal, né? Ah, a saúde. A saúde vai diminuindo. Aí eu falei assim, ah, vou deixar esse trem pra lá e eu vou... Ficar no meu aqui. É, a gente vai ficando velho, não vai... Né? Velho? É, a gente ficando velho a idade, não vai aguentando mais. Tá com 53, rapaz. É, então eu falei, a gente tem que fazer alguma coisa pra gente, pra quando tiver mais... A idade é comer o que a gente... Plantemos, né? Então, entendi. Falei, ah, esse negócio de trabalho, você sério. Paga aposentadoria, alguma coisa? Não, não pago. Não paga. Eu tenho mas que pagar, você, né? Tem direito a... Não, mas você é trabalhador rural, né? É, trabalhador rural. Então, se você tem propriedade da terra, acho que você pode exigir sem ter registro. Pode, nada. Né? É isso, eu não procurei ainda, não. É, mas acho que quando você chegar a 60 anos, se não mudar a lei, né? 60 anos você tem direito já. Tem direito. Eu acho que tem. Mas 65, eles falam? Ah, eu não sei, porque antes era 60, eu acho. E agora a gente botaram 65. Talvez agora é 65. É, o Bolsonaro foi contra a gente. É, tinha mas... que baixar mais, né? Eu acho que a pessoa tendo saúde para poder trabalhar, é coisa isso melhor. Já é a melhor aposentadoria que ela tem, né? É a minha aposentadoria. Tá aí, né? É a minha aposentadoria. Não, e a sua aposentadoria também tá na sua capacidade de trabalho, trabalho que você chegar. Precisando, você vai e produz e faz dinheiro, né? É, faz dinheiro. Você não fica esperando cair, não, cair não de lá de Brasília. É, não precisa vir de lá, não. Não precisa vir de lá. Vem daqui da terra mesmo, vem daqui, né? Da terra mesmo. Legal. A gente é tranquilo, então só eu, Marravé, nós dois só, e os dois filhos tá casados, graças a Deus. É estudado, se informou. É isso que eu ia perguntar, como é que você conheceu a dona Helenita? É, a gente, ela é nativa daqui também, eu também sou nativa, a gente conheceu quando era criança. Quando era criança? É, nós ela criança, eu também. Mas vocês não sabiam que vocês iam ficar juntos quando era criança? É, eu ficava tentando, né? Desde criança? Ah. Eu ficava tentando ela, tentando. Né? Mas, né? Então um dia ela foi crescendo, eu também. Ela vai em festa, a gente dançando e tal, e vai jogando bola. Ela sempre ficava piscando, jogando bola. Aí vai daqui, vai dali, e pouco a gente chega junto. Chegou junto. É, e a gente, o pai dela não queria. Isso ficar, que eu ia tentar. Teve que pedir autorização? É, eu fui pedir o velho, né? Autorização o velho, né? O velho era meio valente lá, e tal. Cara a cara. Isso, cara a cara. E aí, o que, que ele falou? Tomou uns conhaques, deu uns conhaques. Umas coragem, né? É, aí ele tomou um, nós tomamos outro, e eu falei com ele, ele ficou, pai. Eu não pensei que você não ia falar isso comigo, não, mas eu vou falar pra você que eu namoro com sua filha e quero casar com ela, de que os outros saber, né? Você saber a boca dos outros. Então você já tava namorando e foi pedir? É, já tava namorando com ela já, escondido. Ah, escondido. Aí, deu certo, nós estamos com 33 anos já de casado. 33 anos junto. E ela é companheirona? Companheirona. Legal. Muito bom, legal. Ali pra separar, só aquele senhor lá de é nós. É só por Deus, né? Por Deus. Que legal. Eu preciso de outra mulher, que a gente, uma mulher só abaixa pro homem, né?
Quem bebe bem, né? Eu, graças a Deus, muito bem com ela, né? Graças a Deus. Que legal. É. E teve festa no casamento, não? Teve, nós matamos uma novilha na época. Mataram uma novilha? Tem uma novilha. Chamaram os amigos? Eu tenho uns fotos ali da... Ah, tem foto? Tem. Ah, vou mostrar depois. Tem. Eu quero ver o facão. O facão tá ali, vamos lá. E as fotos, é. Mas então, essa festa, assim, teve música, o que que é? Radiola. Radiola. Aquela radiolinha com os disquinhos. Eu tenho até uns discos ali ainda. Qual as músicas que tocava? Ah, aqueles forró antigo, né? Forró? Zé Mamédio. Aí a noite toda o pau quebrava. Luiz Gonzaga, não? Luiz Gonzaga. É um dos forrozão da pesada velho, né? Que é bom, né? Aham. Sempre três noites. O quê? Três noites na festa. A festa durou três dias? Três dias. E o trabalho? Ih, esqueceu. Aí já tem 30 dias sem trabalho. É férias? Só férias. Vocês não tiveram lua de mel? Foram viajar, não? Não, fiquei... Foram nada. Daí mel nós fiquei, mas a galera não deixou a gente sair, não deixava, não. Quem ia querer sair, a galera... Não, você vai não. Fica vai aqui. Não. Aí passou um dia, dois dias, não foi mais. Ganharam foi. Presente, não? Ganhamos uns presentezinhos, pouco, mas ganhamos. O que era? Jogo de panela? É, panela, um roupa de lençol, cama, roupa lençol. De cama, negócio de casa, né? Negócio de casa. Assim, não ganharam um porco? Não. Nada, essas não. Coisas não. Não, aí não, aí... A gente tem que comprar depois pra criar, né? Mas e aí, vocês casaram, vocês já tinham casa, não? Não. Eu fui morar junto com meu sogro ali. Esse ali. Seu Geraldo. Casa dele, Geraldo. E depois que eu fiz uma casinha de tapa, né? Foi aqui no meio, né? Que o Gil estava me falando. Isso. Aqui ali. Depois dos pés de pimenta. É, aí, depois do pé de pimenta ali. No meio da manga lá. É. Aí eu fiz uma casinha de tapa, porque eu não tinha condições de fazer na época uma casa construída. Ajudaram você a fazer, não? Ajudou, os amigos veio e ajudou eu a fazer. Aqui tem um negócio que chama roubada de casa? Isso aí. Eles fizeram pra fizeram você, não? Roubada de casa. Fizeram pra você. Aí a gente fez um adjunto, que eles falam. Adjunto, né? É. E aí fizemos, tá batendo barro e tal, ajeitou e eu entrei pra dentro. Eu fiquei lá morando. Uh-huh. Aí a gente disse que a gente, quando trabalha, Deus ajuda a gente. Sim. Aí eu fui trabalhando, arrumei o dinheiro e construí essa aqui. Sim. Aí fiz isso aqui, plantei essa roça. Tô aqui tranquilo, graças a Deus. A sua filha nasceu de parteira? Nasceu de parteira. Onde foi? Aqui? Aqui mesmo. Aqui mesmo? É, ali. Você lembra como é que foi? Você que foi chamar a parteira ou não? É, a mulher tava grávida quando ela começou no espinho de gado neném, ela começou a sentir a dor, eu fui lá buscar a parteira. Sim. Aí a parteira veio. Nasceu de parto natural? Foi natural. Você lembra se ela fez dieta, resguardo, essas coisas? Não fez? Não, pouca coisa. Pouca resguardo, coisa? De primeiro mulher não tinha quase resguardo nenhum. Não, resguardo depende, é viu? Dias, tem umas que fica 40 dias lá. É. Hoje a mulher ganha neném, não, hoje... um dia, dois dias, no dia ela levanta, vai lavar a roupa do menino. Você falou hoje de. Você tem umas pingas temperadas aí, né? Tem. Não teve a temperada de parida? Teve. Então, quem fez isso aí? Foi minha sogra que fez. A sogra que fez, a dona Rosa. E a dona Rosa fez. Ah, você sabe o que que vai na temperada? Não sabe? É aquela bicha ali, ó. Arruda. Arruda, ele tem. Ali. Vai mastruz. Vai ali, mamastruz. Cebola. Cebola e vamos um bocado de negócio dentro. É. Aquela. Outro bichinho arde ali também, de um lado. Que bichinho? Pimenta? Aquela. Hortelãzinho. Ah, hortelã. Hortelã. Quer mostrar lá? Aqui. Opa. Ó. Esse hortelãzinho de miúdo que vai junto, ó. Essa aqui arde, aqui não pode, né? Essa aqui é pimenta, mano. Essa aqui, ó. Essa aqui vai junto também. Ah, essa hortelã, né? Aqui. Ah, muito cheirosa, uma delícia, aí. É. Aí. Nossa, uma delícia. É? Muito gostosa. Eu plantei aqui. Muito gostosa. Eu deixei para proteger ela. Esse aí vai junto também. Serve, dá um gosto na pimenta, na cachaça. Dava gostinho bom, né? Dá. E botava uma suquinha também, não botava? Na temperada de parida. É, costuma botar. Agora muito não, muito não bota. Muito não. Essa aqui é a arruda. Essa é a arruda, né? Aqui. Essa é a arruda. Arruda. E essa aqui é suas pimentas. Essa aqui é a pimenta de aqui, a arruda é cheirosa. A arruda é bem fedida, né? É bem fedida. Pra não falar aquela... Essa aqui é a pimenta que a gente come, vendo? Olha, pimentinha. Essa pimenta você tava comendo? Ah, ali, ali tem uma. Aqui. Você tava comendo na hora do almoço? Na hora do almoço. Essa pimenta aqui. E isso aqui, o que é? Isso aqui Isso aqui é laranja mexerica. Isso aí você come... Limão. Você come direto assim, não? Dá pra comer? É, isso aqui você toma, faz o suco. Ah, faz suco. Muito bom. Porque eu nunca vi isso aí. Deixa eu ver que gosto tem. Bota um pouquinho. Tá bom. É um limão. É um limão. É um limão um pouquinho com gosto de laranja. É, assim, né? É um limão um pouquinho com gosto de laranja. Eu nunca vi isso aí. Carrega, só uma beleza. Você dá um suco direto dele. Gostoso. É, muito bom.
Era pra mulher fazer um suco pra nós tomar, né? É, mas fez um de maracujá que tava ótimo. Agora aí atrás tem um pé de cacau, né? Aqui é cacau. Me explica por que que você tem esse cacau aqui, ô. Isso aqui é pra fazer o chocolate. A mulher tira aí pra torrar pra nós tomar. Mas você tem o quê? Uns 10 pés de cacau aí, mais ou menos? É, um pouco. 10 pés só pra... Mas você tava... só pra brincar lá? Só pra... Porque isso aí não dá pra vender, né? Dá não, dá pra vender não. Só pra chupar, um chega que tá maduro, chupa, outro chupa. É gostoso, né? É quando gostoso, tá maduro. Chupar um cacau. Às vezes tem muita gente que não conhece o que é cacau. Aham, uhum, tem. Né? Aí vem aqui, tira um, dois, chupa. É. Eles nem imaginam que pra fazer o chocolate tem que ter isso aqui, né? Tem que ter isso aí. Exatamente. Você tem umas galinhas ali também, não tem? Tem umas galinhazinhas ali, só pra tirar um ovo. Vamos mostrar a galinha? Será que nós conseguimos ali passar no meio dos cachorros? Vamos. Passa. Cachorro justo deu banho no cachorro. Ah, ele deu banho. Deu banho. O Gilson adora cachorro, né? Por que que essa cadela tem que ficar presa? É pra ela não fugir. Ah, ela foge? Ela foge. Ela sai aí, ó, e some. Some pro mundo. Aí é, fica lá pegando as galinhas do vizinho. Ah, aí é ruim, né? É. Aí tem um cocazinho. A galinhazinha só pra comer ovos, pra não comprar ovos, né? Sei. Vou mostrar as galinhas. Vamos. Parece que elas estão com medo da gente. Então, aí. Ah, meio espantada, porque não viu ah, gente assim. Porque não conhece muito bem, gente. É. E ela já tem milho sobrando ali, olha, né? Tem milho sobrando com medozinho. Então elas água. Não vêm por causa do milho. É, até com o papo cheio. Eu trato dela direto. De manhã cedo eu tomo café e venho aqui e trato dela. Legal. Agora, eu, a sua horta. É, eu acho que eu só vim só pro consumo. É, a horta quase de apartamento, né? Falar a verdade. Olha aqui, tá linda os pés de couve, né? É, aí. Aqui tem outras, o que que tá vindo aqui? Aí é rúcula, rúcula e coentro. Coentro e aqui tem mais alguma, alface? É, alface. Alface. Tá certo. Só bom, mas também pro casal tá bom, né? Tá bom, só pra nós mesmos, né? E os amigos quando chegam pra comer, né? Não precisa de muita coisa. Não precisa, nós comemos ali, né? Não, mas aquela lá era do vizinho, né? Que nós comemos no almoço. Mas um dia nós tínhamos pra nós aí. Café você não plantou aqui? Não, eu queria plantar um cafezinho, mas depois deixei quieto. Aham. Uhum. Deixei quieto que não adianta, né? Que a gente tem uma coisa, plantar outra é muito trabalho. É muita coisa, né? Você não dá conta de cuidar bem de tudo, né? Não dá, é verdade. Aí eu deixei quieto. Porque aí eu planto mais um cacau. Mais cacau? É. Você gostou do cacau? É, o cacau é da menos trabalho, né? Tá. Eu quero ver se eu planto mais um pé de cacau. E esse cacau é aquele que não pega a vassoura da bruxa? Já esse tem... aí não. É, por enquanto ele não pega, não pega. Não, mas diz que tem uma variedade nova aí que já, que já é resistente, verdade, né? Não pega. Não pega, não. Pega. Ok. Aqui... Esse aqui é o lugar de nós, churrasqueiro, nós passar carne. Tô vendo. Vai. Aqui tem uma pequena. Isso aí isso aqui você compra de alumínio, essa churrasqueira já? Aqui compra. Não, quando tem muita, você faz aqui. É, faz a gente leva para acampamento. Ah, essa outra é para acampamento. É, essa aqui a gente assa carne aqui. Ah, no bom. De domingo. No sábado e domingo, a galera vem para cá e a gente assa carne aqui para comer. Ó, antes que a gente esqueça, vou mostrar o facão lá. Bora. O facão tá lá dentro da venda. A mulher tá fazendo uma janta. Ele tá fazendo a janta aí para nós de novo, ó. O Gil está cochilando, né? Vou mostrar. Vou mostrar os dois. Só tô fazendo. Ah não, isso aí não pode mostrar. Ah. Ninguém viu. Ninguém. Mas filma ela. Pode não, filmar, não filmar. Pode. Tá limpando peixe. Tá limpando peixe. É peixe, mano. Eu vou pegar aqui o facão. Uma mesinha de bilhar. É. Me falaram que aqui tem um forró todo domingo. Todo domingo. E as pingas? Tudo ali. Olha, as temperadas. Tá aqui. Temperada aí. Aqui é o facão de pocatê. Meu Deus! Esse que é o facão? Gil, você já tinha visto o facão? Não. Eu pensava que agora eu entendi. Agora eu entendi. Isso é o facão de pocar ou a salbinha? A talbinha de primeiro. Meu Deus do céu. O cabo era em pé. O cabo era em pé, assim. Agora eu entendi o negócio. É uma ferramenta. Botar o cabo aqui. E aqui bater, esse aqui tá desse jeito, porque eu bater com uma rede de ferro, não é com uma rede de ferro, mas tem de que pau. Bater com um negócio de pau. É, de pau. Pegar aqui. Fazia a talbinha, a telha, né? A telha da aí ela bate aqui, pá, você vai. Agora eu entendi porque que só tinha um. Porque facão, aqueles mais fininhos, devia ter um monte aqui. Tinha muito, mas. Ah, esse aí não. Esse aqui porque ele entra aqui na madeira que é fina, que é grosso. Cunha, né? É. Quando ele entra isso aqui, ele, aqui ele já solta, abre né? Aqui. Já abre, é. Ela abre a boca é maior. Uma cunha, tipo uma cunha, né? Tipo uma cunha.
Esse aqui tem nessa faixa de uns 400 anos, facão. Nossa, não tem nenhuma marca de alguma coisa que dizendo de onde veio, nada, né? Não tem. Não tem nada, artesanal. Né? Isso aí talvez foi artesanal, forjado. Alguém que fez, forjou, né? Pode é, ser. A marca acabou, né? Então antigo que é. A marca acabou, acabou, pode ser também, né? Acabou. E quem que vem nesse bar aqui, ô, seu Florisvaldo? Ah, vem os meninos trancosos, vem aqui. É? Uma, vem. Família. Gilson aí. Família. Alex, Sandro. Família. Família. E as pingas temperadas? Mostra pra nós aí. Tem. Né? Toma um jurubeba, um para tudo. Tem também as pingas. Com coco. Cada uma é pra uma coisa. Feijoada. Feijoada? É. Que é feijoada? Feijoada é com... É cebola. Nossa senhora, uma pinga com cebola? Com cebola. Isso é pra quando o cara tá resfriado, então. Aqui. Tá. Laranja. É laranja? Tomate? Que é isso? Tomate. É cebola, abacaxi. Chama feijoada? É feijoada. Deixa é eu ver o cheiro disso aí. Cheiro. É gostosinho. É. E tem o cheiro da cebola que eu sinto mesmo. Tem o cheiro da cebola bem característico. É o moleque que faz aí. É. A turma gosta. Ah, sabe o que eu lembrei, seu Florisvaldo? Agora você mostrou o facão? A história da bicicleta. Ah, minha bicicleta aqui, ó. Pode entrar aí, você vai tirar. Ela tava ali fora agora, não tava? Não. Essa aqui que é a bicicleta que eu levo. Conta aí, como que é? Trocou o chifre dela. Eu troquei o guidão dela. Que tava muito ruim. Essa aqui é a bicicleta que eu ia pra Itabela. Ah, ele vai dar uma volta, claro. Dá uma volta. Eu ia pra Itabela de manhã cedo. E voltava de tarde, uma feira. Isso aí que tempo era? Faz quantos anos? Essa aqui faz retorno de... Não, em que tempo que você ia pra Itabela pra fazer essa feira? Eu tinha 20, 22 anos de idade. 20, 22 anos. Então faz 30 anos, né? Faz 30 anos. Você ia levar a sua produção? Eu levava. O que que era? Farinha? Eu levava... Não. Eu só ia mesmo fazer a feira. Ah, você ia fazer a feira. É. Botava um saco aqui, a carne eu botava aqui e outro saco de coco aqui atrás. Aham. Eu ia e voltava. Quantos quilômetros? 51. 51 quilômetros a bicicletinha daqui aí. Daqui lá, Itabela. E o que você trazia atrás? Um saco atrás, um saco. Outro no guidão, e o outro onde que era? E outro aqui, no quadro. E outro no quadro. No quadro. Oh, meu Deus do céu, não era fácil. Arroz, não, hein? Feijão, carne, açúcar, trazia tudo aqui. E a carne atravessava aqui. Escuta, mas e aí? Teve o dia que furou o pneu, né? É, um dia ela furou o pneu... Você não andava com a bombinha? Eu tinha uma bombinha. Eu andava com a bomba pra encher. E aí? Só que ela rasgou com manjá, não teve como encher mais. Ai, ai, ai. Eu fui, fiz uma cunhinha de pau, tirei o pneu fora e enchi de folha o pneu. Folha do que você me folha falou? Folha de mato. E depois eu botei no lugar e vim rodando até perto de casa. Chegou mais perto, não aguentou mais, eu vim empurrando. Aí acabei de chegar. Pera aí, ela não aguentou quem? Ela não aguentou. As folhas prensou. Foi saindo. Folha foi saindo. Foi saindo, aí não teve mais jeito. Então essa bicicleta é heróica, hein? Que marca que é? Tem marca? Monark. É Monark. Ó, gente, não tô fazendo propaganda da Monark, porque a Monark nem existe não mais, existe, né? Mais. Então, mas é uma bicicleta heróica, né? É heróica. Muito boa. Você já mudou o guidão, alguma coisa? Já, o guidão dela eu tirei pra ficar mais alto, que o velho vai ficando velho. É, meia barca, você não gosta então, de abaixar, né? É. Não tem jeito, né? Então tá ele botou certo. Mais alto, fica mais altinho pra poder... Beleza. Pra gente andar. Muito bom. Muito bom. Eu quero ver as fotos do casamento só agora. Ah, vamos pegar a mulher, pegar ali pra nós. Pegar lá dentro. Ah, mas sofria, viu? Mas era muito bom. Mas sofria, mas era bom, né? É. Hoje a gente já tem outra mordomia, né? Já tem um carro, já tem uma moto. Tá certo. Né? Meu pai era tocador de sanfona em Drancoso. Na região de Pinheiro. Tocava sanfona e nós caíram três noites. Nós pulamos samba. Topado. Hoje o samba de Drancoso não presta. Acabou. Acabou. Os antigos foi morrendo. Aí foi acabando, aqueles outros não... É engraçado como o pessoal fala samba, né? É, o samba. São Brás, São Bastião, né? Ô senhor São Brás, hoje chegou o dia, vamos festejar todas as rumaria. Esse era o samba? E pegar nessa viola cheio de numeração sou eu. E pegar nessa viola não dá, ouça mais não. E o pau quebrava. Ah, canta mais, tava bom. Você vai mostrar dos dois casamentos ou não?
E tem só tem do primeiro, só da igreja. Mas tem, né? E o primeiro? Aí, seu pai aí. Só que já tá todo mundo. Olha que legal. É, você quer. Ah, é. Então, bota pra baixo assim. Aqui, isso aí. Tem, eu tô mentindo então. Você aqui. Sabia não? Não lembrava mais nada. É, não lembrava. Que legal. Tem, seu mas pai. Tem. Esse aqui é meu pai. Esse aqui é um amigo meu. Esse aqui é eu e ela. Tudo novinho, né? Nossa. Eu pensei criança. Que não tinha. Duas crianças. Olha, rapaz. Mas tá velho, né? Não, não 17? Tá velho. Mas já tá adulto, anos, né? Quando eu casei? Vocês casaram com 17 anos? Foi, eu tinha 17. Ela, né? Ela casou com 17 anos, eu não casei. Nesse caso, nem nós noivou, né? E noivou eu tinha 16. Não casou logo que tinha que completar 17. Mas e no, tinha que dar anel quando casava? Quando noivava? Dava. Dava anel. É. Cadê o anel? O anel era um cordãozinho de arame. De arame. É, arame. Mas aqui não tinha. Arame amarelo, não? Arame amarelo, que é arame de cobre. Sim. Fez arame de cobre, aí a gente casou. Não, só posso aqui, só tem esse um bocado. É? Aqui mais esse aqui. Tem mais? Foi. Ô, dona Lenita, o que vocês ganharam de casamento, de presente de casamento? Ele falou, ele não lembrou direito, falou que é umas panelas, um lençol. Foi. Foi isso a mesmo? A panela não é aquela lá, caldeirão que ele ganhou quando nós estávamos casados. Aquele caldeirão amassado ali? Aquele caldeirão amassado lá em cima. Aí. Lá em cima do fogão ali. Tô vendo. Aquele do meio lá, ó, junto da panela de pressão, junto da caça, da negócio de... Mas vocês usam aquilo lá ainda ou é relíquia? Usa. Que guarda? Ela usa, de vez em quando ela usa, né? Usa. É. Ela quer jogar fora? Não, leva para acampamento. Ah, leva para acampamento, é. Leva para acampamento. Dona Elenita, já morou na cidade ou não? Já. Já? Já, quando eu tinha acho que uns 8 anos, eu fui morar com a minha madrinha. Aí estudei. Estudou até que série? Eu estudei até a quinta. Quinta série. É. Depois voltou pra roça ou não? Aí eu vim pra roça, e foi dessa vez, só foi vir pra aqui e casei. Logo casei. Mas nunca quis morar na cidade, ficar lá de vez? Não. Só foi mesmo pra estudar. Mas por que nunca quis assim, morar na roça? Na cidade? Porque eu sempre gostei da roça, né? Sempre gostou? É. Sempre eu gostei da roça e é engraçado, porque depois que eu casei, ele também do mesmo jeito, né? É, escolheu bem, né? É. Os dois queriam a mesma coisa. E aí ele não, na roça. Não quis ir pra cidade, mas continuou ficando aqui na roça. Mas, ô, dona Lenita, quando você era criança, imaginava sua vida de adulto de algum jeito? Não é? Não imaginava? Não. Não? Não. Aquilo é Bom Jesus que você está mostrando? Aqui? É, essa foto, essa aqui é da farinheira. Essa aqui é de farinheira. É. Essa aqui é de farinheira. Vocês tinham casa de farinha suas? Farinheira sua? Tinha fazer farinha. A gente fazer farinha e tem o coxo aqui. Aí que peneirava aqui a massa. Aqui eu tava farinha. Tava aqui, ó. Era essa os farinha coxo. Que você levava a vender? Era farinha que eu levava a vender. E José, a Erinete e ela de um lado aqui. Eu tava farinha. Cansado. Tinha cansado. Acordar às 4 horas da manhã. É, porque a farinha começa o processo, não pode parar, né? Não pode parar. É. Aí eu tava aqui, meu filho. Esse aqui é os fotos lá de Bom Jesus da Lapa. Peraí, eu vi agora aqui. Eu acho que era. Tem, aí tem. Eu tinha visto ali mesmo. Eu vi aqui. Vocês, quando você... Aqui. Ah, esse aí, né? Eu tinha visto, eu reconheci o lugar. É. É vocês ali? É. Lá em Bom Jesus. Lá em Bom Jesus. Como é que vocês iam pra Bom Jesus? Que jeito que era? Nós ia de pau de arara. Pau de arara. Caminhão. Lonado. Lonado. É. Aqueles bancos do lado. Banco do lado. Aí 30, 40 pessoas ali dentro. Levava comida, lenha. Levava comida, lenha pra fazer o almoço lá. Você falou que tinha um ponto da lenha? Tinha. Lá de perto do Bom Jesus da Lapa tinha um lugar que a gente tirava o tira-lenha, chamado. A gente parava o carro e metia o facão nos matos, tirava a lenha, fazia o feixinho. Tinha que pagar pra isso? Não, não, não. Não. Agora a pessoa tirava o carro. Era a vontade, era a vontade que tinha lá. Lá todos os arrumeiros tiravam a lenha e levavam. Uhum. Eles faziam o almoço. Aí tirava a lenha lá. Aí depois acabou, a polícia não deixou mais ninguém de pau de arara, né? Ah, não pode mais andar, não pode, de pau de arara, né? Agora só vai de ônibus ou de carro próprio. Aham. Uhum. É. Aí você pode ir. Aí o ano que vem, esse mês que vem agora, nós estamos indo. Vocês estão indo? De então, carro agora, de né? De carro, pro carro próprio. Quantos quilômetros? 700? 750. É muito, né? É. A gente vai ficar 3 dias lá e volta. É o dia inteiro viajando? É. Sai daqui 4 horas da manhã, às 3 horas tá lá. É. Aí posa numa posada lá? É, vem lá a posada, a gente fica lá na posada. E aí fica a gente... Aqui é fazendo que seca. O que é isso? Ah, isso aí é a seca que você fazia. É, aqui aí eu tava fazendo a seca. Aqui antigamente, primeiro. É com morão de... eucalipto tratado. Eucalipto, isso aí. É.
Mas tem uma pessoa te ajudando ali, quem é? Aqui tem. Aqui é um primo meu que tá junto no lado. É mais fácil de dois, né? É, de dois é melhor. E é de estaquinho de ferro, né? É, de estaquinho. A de madeira, você fez estaquinho de madeira e me tirou fora. Foi. Estaquinho de ferro e eu vou largar pra lá. Legal. É. Gente, eu queria que vocês fossem lá fora e dessem, ficassem um do lado do outro. Um abraço pra aparecer o casal. Casal, bora. Ali na frente não é melhor não? Onde vocês acharem melhor, mas tem que ter casa. Um fundo mais ou menos bonito. Pra cá, né? É que também dá filé. Qualquer lugar. É. O importante é o que vocês estão sentindo. Não é? Fica à vontade, né? Está com a roupa muito bonita. Ah, isso, olha o sorriso, que lindo, é isso aí. Ah, nossa, ficou maravilhoso, já tá muito bonito, lá. Legal, obrigado, gente. De nada. Vai ficar um vídeo muito bonito, viu? Eita, isso aqui é a companheira de dia a dia, de manhã cedo e pé no chão, eu mais ela. É bonito, quando eu vejo o sorriso dela, eu vejo que vocês têm uma relação muito bonita. É, exatamente, graças a Deus. O jeito que vocês brincam com o outro. Eu sempre brinco com ela, fico enfesado. Casal que consegue brincar e levar a vida. Não, eu gosto tanto dela, que eu amo muito ela. Eu não quero que ela trabalhe. Eu quero que ela fique dentro de casa, só que eu não tenho ninguém para trabalhar mais. Eu quero arrumar uma companheira para ajudar ela. Ela não quer arrumar uma companheira para ajudar. Porque duas, né? Melhor do que uma, né? Que uma fica em casa e a outra... Eu tô achando que ele vai falar uma coisa melhor, vai com... Já entendi a história. Ela não quer ter a carga de trabalho aliviada, não. Quer, então. Não. Ela quer trabalhar mais, então ela não... Ela quer trabalhar. Quer trabalhar. Tá certo. Isso é que é esposa, meu Deus do céu. Tá legal. Eita. Só que o Gênio não pode arrumar não, né? O Gênio quer tomar, mas não pode não, porque ele é novo, né? Ah. Eu sou a pessoa mais velha, já tá sabendo, tá curado, como é que é as coisas. Ô Gilson, obrigado por trazer aqui o seu sogro. E eu já tô virando baiano já, graças a Deus. Olha lá, a prova que o Gilson virou baiano. Graças a Deus. Deixa seu pai saber que você virou baiano. Aí, Barrinha, olha seu filho. Olha lá, ó. Olha o que aconteceu quando você soltou ele. É, a Bahia é difícil, nossa senhora, você não tem noção. Um quenturão. Não, é que a Bahia, tudo acontece mais devagar, então você tem que ter paciência. Esperar, já que vai esperar, espera deitado. Na verdade, mesmo. Aqui eu tô... Deu vontade de eu trabalhar, sabe? Uhum. Daí eu falei, não, vou dar uma deitadinha e esperar que a vontade passa, né? Daí... Não, é porque eu sou um sono aí. Eu tava numa vontade desgramada. Eu falei, não, pera aí, deixa eu dar uma deitadinha e já a vontade passa. Já a vontade passa. Já a vontade passa. Eu já escutei essa, viu, gente? Obrigado.